nós uma live aqui e vamos começar. Fala aí, galera, beleza? Guizinho. É, tá bugado meu áudio aqui, galera, nós já arrumamos ele aqui. Tá bugado meu áudio. Pera aí, galera. Pai, tá bugado meu áudio aqui. Salve, Loirinho, tá aqui do meu lado. Mas salve aí, né? Tamo junto. Deixa eu ver se melhorou, galera. Deixa eu ver, melhorou aí, galera. Melhorou. Vamos entrar aqui pro jogo. Deixa eu entrar aqui. Pera aí, deixa eu entrar aqui no meu YouTube aqui, galera, pra mim ver o negócio. Vamos que vamos. Tem um comentário. Não, tá de boa. Galera, minha imagem tá pequena, não sei porquê. Coisa do OBS, de certa bugada. Quero ver o negócio. Depois eu vejo lá se. Por que tá dando esse problema aí, né? Aqui, ó. Já vamos sair aqui, galera. Tá, galera? Pera aí, que a Nanã já tá indo. Vamos deixar o bate-papo aqui e vamos viajar. Vamos devagar aqui. A gente tá levando um iate, galera. Esse aqui é uma DLC que eu ganhei de um parceiro meu aí. Aqui, ó. Um iatezão. Top. Vamos ligar o Brutão aqui, vamos sair aqui. Opa, salve, Maurício Gamer. Tamo junto, mano. Tamo junto mesmo. Parceiro aí do canal. Sabia que vai travar um pouco. E aí, galera, vamos ver quanto tá aqui o OBS de atraso. Cara, o atraso é pra estar 2 segundos, né? Não sei porque tá travando. Mas vamos que vamos. Mas aí, galera, se tiver aí travando, porque é a primeira live, é teste, né, galera? Mas desculpa mesmo, galera. Aqui, vamos aqui. De boinhas. Como sempre, devagar. Mas é um barbeiro mesmo, oxi. Eu não bati nada, tô aqui de boa, tiozão. Ideia. Ei, Jean Gamer BL, beleza, mano? Senhor Jean, na verdade, desculpa. Que eu sou acostumado com outro nome, mas desculpa aí, senhor Jean. Tamo junto, meu mano. Li errado aí teu nome, mas desculpa aí, cara. Aqui vamos, né, galerinha? E já estamos pegando fila. Aí, ó. Senta o pé nessa Scania S. Na verdade é R, né, doido? Vamos devagar aqui, né, mano? Senão vai dar caquinha. Vamos meter marcha nessa escada aqui, ó. Carregado no iate aqui, ó. Vamos ver.
Galera, se você escutar a voz aí, ó, é do meu primo loirinho. Passa no canal dele aí, tá na descrição. Tá parado, mas ele disse que vai prometer voltar vídeos. Vamos que vamos, né, galera? Ui, só tem semáforo aqui? Que isso? Você tá doido? Mostra a Scania. Sim, mano. Ó. Top, né, ó. Pera aí, deixa eu ligar os farol dela aqui, ó. Ih. Aqui eles atualizaram, né? Ô Maurício, a live tá de boa aí, maninho? Se a live tá de boa aí. Essa parece, né, mano? Só que a diferença da R pra S é porque a S é maior só. Nada a ver, mano. Mas, é. Top essa Scania aqui, cara. Tá de boa aí a live, Maurício? Ih. Cara, tô com medo porque essa carga aqui tomba fácil, mano. A pessoa, o cara tomba aqui na live, mano. É tenso, né? Tenso, tenso. Ó, falta 590 km. Tá de boa? Beleza, mano. Tamo junto. Falta 8 horas, 20 minutos. Opa. Mas aí, galera, se vocês escutaram algum barulho, porque meu celular veio mensagem, mas acho que vocês não escutaram, não. Galera, quem tá chegando aí na live aí, vai se inscrevendo, deixando aquele like aí no canal pra mim poder estar me ajudando. Vou ver quantos likes tem. Vamos que vamos, galera. Ai, ai. Deixa eu parar aqui a Scania, senão. Pera aí, Maurício, já vou ler teu comentário aqui. A voz tá de boa? Galera, eu tô falando aqui com meu primo, que eu tô tendo as dúvidas aqui. Como é a primeira live, né, de teste. É foda, né? Deixa eu ver, Maurício Game, não tomba tão fácil assim, não. Dá uma quebra de asa. Tentar, mano. Depois que o caminhão embalar, eu vou tentar. Beleza? Tento sim, mano. Vamos que vamos. Vamos ver, tomara que esse cara foi reto, só que não. Ui, ó. Essas tranqueiras aí que não andam. Ih, já agarrei lá. E se eu fazer quebra de asa, eu tomo fácil, galera. E cara, essa carga aqui tampa a visão. Mas cara aí, galera, deixa eu entrar na BL ali, que é melhor que eu vou tentar fazer mais quebra de asa aí. E um zoom, tá ligado? Aqui vamos, caninha. Embala, bala. Eita! Ihu! Já deu uma quebra de asa, o caminhão já. Já deu uma loucura nele. Ui, eu nem vi o cara. O carrinho ali, já ia bater no carro. Já tô barbeiro mesmo. Eu já vou bater naquela Scania, ó. Vou frear, ó. Tá ligado? De boa, devagar. Nossa, esses caras aqui não andam, mano. Tá louco. Passar essa mano. 2 para 90. Sim, maninho. Tamo junto, cara. Um que vamos pra 90 inscritos, né, cara? Rumo a 100 inscritos. Aqui vamos. Zoom. Dali. Dali marcha aqui, ó. Eita. Bom, galera, passamos as canas aqui. Essa carga aqui é ruim pra dar quebra de asa, parece, mano. Depois deixa eu pegar uma aí que eu dou mais quebra de asa aí. Tem uma aqui e é traiçoeira, cara. Que vamos, 130 por hora aqui, caramba. Bichão é anda, né? Aí, ó. Fazendo uma curva aqui, ó, já. Já vai tombar. Tombou, tombou.
Fazer o quê? Vai tombar. Pois é, né, Marício? Tem que cuidar aqui, né, mano? Oh, nós tombar aqui, nós destomba. Oh, nós é motorista aqui profissional, né, Marício? Nós tomba toda hora, mas nós é profissional. Nhon, já estamos 150? Ih, sabe, eu acelero aqui mesmo. Não tomba não, é, loirinho. Eita, pô. Ih, já dele aqui. Ô, cara, tu tá me tirando? Ui, graças a Deus, não deu na carga. Não importa se tá no caminhão. Ah, na carga, quer dizer, né? Porque a carga é foda. Porque a carga tem isso, né, cara? Ô, mas né, também tem dinheiro, né? Motorista que tomba caminhão é profissional dessa, eu não sabia, tá ligado? Usando, cara. É GBN. GBN. GBN, as ideias, mano. As ideias, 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 ideias. Ai, ai. Cansado, tá ligado? Carga longe. Tô usando. Pertinho. Mais uns 500 km, né? Chega. Hoje já peguei carga pior. Carga de 2.000, 3.000 km. O que que é uns 500 km? Ó, o caminhão, deixa eu entrar aqui. Dá dali na traseira aqui não, seu safado. Aqui vamos. Galera, quem tá passando a live aí, deixando o like, se inscreve no canal e passa no canal dos parceiros aqui. Meus parceirão aí, ó. Tamo junto. Aqui vamos, rumo a 100 inscritos, né, galera? Aqui vamos, fé em Deus que nós consegue. Só ter fé que nós consegue. Em 100, botão em 100 por hora aqui, né? Vamos que vamos, vamos que vamos. Ih, dá uns quebra de asa aqui, ó. Eita. Já deu um 2% de dano, 4, já deu não sei quantos danos. Não é mete louco, não é, tem dinheiro mesmo. Né, galera? Não tem dinheiro ali. Aqui vamos. Deixa eu entrar aqui, ô tiozão. É bom mesmo. Não, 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 não. Ah, né? Não, é laguna, né? Essa ponte aqui parece. Só que dó que ela é pequenininha. Laguna não, aquela ponte lá é gigante pra caramba. Ô galera, comenta aí, tá tudo sumido aí. Ih, já tomo o caminhão aqui, tá ligado? Eu tô usando. Acho que ainda não toma fácil não, cara. Se fosse meu vovinho aqui, eu tinha voado já com ele. Andar rápido, tomba fácil. Ih, isso que é o foda. Se essa curvinha aqui eu já ia tombar com ele, ó. Mas a Scania não, a Scania aguenta, ó, aí, ó. Ó, aí, ó, viu que ela aguenta, ó. Tem que entrar na outra faixa. Não, legal que tem esses dois tartarugas aqui, né, galera? Isso que é foda, né, mano? Meu Deus, gente. Ô, gente que não anda. Anda, gente. Anda, gente. Vamos, minha gente. Gente querida. Ih, eu tenho que abastecer, senão vai acabar a gasolina no meu Scania. Vamos abastecer ali, né, galera? Rapidão. Vou desligar o caminhão já. Deixar no neutro pra ele ir lá, ó. Chega lá e freia. Vamos parar aqui no posto de Ipiranga. Vamos ver se a gasolina tá barata, né? Porque, olha, não tá fácil não.
estão chegando aqui naquele pique. Parou o caminhão aqui. O freio de mão. Vamos ver quantos total e o tanto de litro. É o quê, homie? Homie? Oxi. Entendi não. Valor 300 litros, 330. Ô, louco. O bichinho que bebe, né? Também V8, né, galera? Querem o quê, né? As ideias. Não, não foi multa, foi que eu paguei a gasolina. As ideias, multa já é. Uá! Eu fiquei aqui boiando. Vamos, passa, tiozão do não sei do que. É, né? Vamos passar aqui. Não, não quero saber. Corta a frente mesmo. Mete louco. É pra no cu. É, tirando. Tá me tirando? Tá me tirando? Tá me tirando? Tá me tirando, véi. Ah, mas se tivesse esse carro aí, eu fazia um negócio. Mas tem esses carros aí que não anda. Puxa. Não, eu ia descer aqui. Daí ele rampava lá na frente. Só que tem esses carrinhos aqui. Que se atrapalha. É foda. Tens. Nhon, moça. Aqui, ó. Nhon, não, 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 não. Puxa pra baixo, sai e volta de novo pra ver se quantos likes tem pra atualizar. Zoom. Galera, como tá a live aí? Tá de boa, mano? Epa, epa, epa. Galera, sim, de boa. Valeu, loirinho. Galera, o. Eu não tô trazendo mod porque meu PC tá meio ruim e não aguenta muito, tá ligado? Mas mais pra frente, quem sabe, né? Quem sabe nós traz aí, né, galera? Ó, agora tem pra 1000 km, gasolina. Ui, é bichinho que bebe, né? 1826 km. Tranquilo, favorável. Passar aqui no porrete. Vamos acelerar, acho. Levar essa carga aqui, né, galera? Aqui, vamos acelerar aqui. Tio. Mas é louco aí, ó. Iu. Meu Deus do céu, mas é doido mesmo, cara. Iu, tô quase tombando aqui. Eita! Graças a Deus que não deu. Ô tiozão, ô tiozão, ô tiozão. Que é isso, tiozão? Que é isso? Que é isso? Tá me tirando? Essa carga de boi aí. Vai, vai, anda, anda, não quero saber. Não tenho pressa. É pra mim tá lá já. Ah, tá ligado? O que fez? O YouTube é bugado. Falei, é bugado mesmo. Rampa. Eita. Erro. Mete louco.
Ew, mate, look. Mas, por favor, o que eu doido? Ah, tá. Agora, passa o canal aí do Leirinho aí, ó. Ajudando, oita, ajudei lá. Se vocês puderem. Eita, já deu dano no reboque. Eita. Tem que ligar o farol, sacanagem. Tem que ligar o farol. O farol saiu da tumba. Tumba. O farol saiu da tumba. Tumba. Tumbara, tumbara, tumbaba. Tumbara, tumbara, tumbaraba. Oxi, ó, o carro aí puxando container, que da hora, feio. É, trailer, é container. Esses carinha aqui não anda, tá me tirando. Tá 120, 130 por hora aqui, ó, e o cara não passa. Tá doido. Você tá doido? Onde é que são os carrinhos? Tá, o que eu apertei, mano? Apertei G, as ideias. Coisa zoada. Meu Deus do céu. Zoom. Bem, bebê. Mete louco mesmo, né, galera? Eita, o. Peraí, eu te usar um fogado. Os caras não esperam, galera. É foda. É foda, é tenso. Tenso, tenso, tenso. Ai, ai. Hoje é domingo só, gente. Caralho. Esse é o bicho mesmo, hein, doido. Esse é o bicho mesmo, hein, doido. Bicho mesmo, doideira. Ah, mano, que sacanagem. Vira! Eu não quero virar. Aí, já deu no outro. Uia, uia, uia. Olha a merda aí, ó. Olha o caminhão dançando, galera. Ó, Scania, fica reto. O cara vai, vai pra não dar dano e chega e acabam. Caraca. Deixa meu celular cair, galera. Pá, né? Eita, eita, iu, eita, eita, eita. Eita. Andar um pouco assim, né, galera? Tá livre mesmo. Murilo Miguel, salve, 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 maninho. Tamo junto. Murilo Miguel, salve, mano. Ô, louco.
Vinícius Game, ei parceiro, ei Murilo. Ah, Murilo, as ideias. Vinícius Game, tamo junto, cara. Ô Vinícius Game, depois o meu primo quer falar contigo, cara. Depois tu entra no Discord lá, ele quer falar contigo. Beleza, mano? Bem-vindo, Vinícius. Eita, eita. Valeu, Maurício. Quem é? Meu primo, Murilo. Ah, Murilo, meu Deus. Vinícius. É meu primo, cara. Isso daí ele vai comentar ali, ó. Ele vai comentar ali na live agora. Aí depois tu entra no Discord, vocês dois conversam. Beleza? Obrigado, mano. Deixa eu mostrar ela aqui pra ti, ó. Eita, deixa eu parar aqui, porque eu jogo pelo mouse e é ruim, ó. É mais que na R, tá ligado? Ali, ó. Esquisito. É, esquisitas ideias. É bem da hora, cara. Essa escaninha aí, mano. Qual o nome dele? William Aker, mano. É o William. Depois ele vai falar contigo no Discord, se tu puder entrar lá, beleza? Aí eu te chamo. Ó o vovinho ali, galera. Início da estrada com pedágio. A taxa será cobrada. A Scania R, né, galera? Galera, deixa eu ver se a minha live tá um pouco atrasada. Qual é o assunto? Mano, é que ele quer que uma ajuda pra te fazer um banner pra ele. Só um banner lá. É um banner lá, mano. De boa. É que ele quer que tu faz um banner pra ele. William B. Melo, salve. Caramba, mano. Pera aí, galera, que tem uns problemas aqui. Olha, tu tá falando pra me trazer, eu tô trazendo. Vê se fica aí um pouco, né? Na live. Tô vendo um negócio aqui e já vou voltar, galera. Pronto, vamos voltar aqui. Aqui vamos. Então, Vinícius, aquele quer ver se tu pode fazer um banner pra ele, mano. Ele tá precisando, beleza? A Scania engoliu caroço. Oxi. Galera, passa no canal desse louco do Maurício Gamer, do Loirinho e dos parceiros aí. E do Vinícius Gamer aí, ó. Gente boa. Fez um banner aí pra mim. Tamo junto, Maurício. Galera, quem tá chegando aí na live, deixa aquele like aí, ó. E tamo junto. Inscreve no canal aí pra poder estar tá fazendo parte da família. Compartilhando a live aí, ó. Divulgando ela pra estar tá me ajudando. E tamo junto, galera. Só agradeço a vocês. Ai, ai. Sim. É de boa. Mas querem engolir caro. Oxe. Tica, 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 dum. William B. Mello, divulga meu canal. Galera, passa no canal do William B. Mello aí, ó. O cara comentou aí, ó, na live. Passem lá. Se inscreve lá. Pera aí, galera, que vem uns comentários aqui, deixa eu ler. Já me inscrevi em seu canal aí. Beleza, Vinícius? Travou-me. Mano, você também podia trazer a nova DLC que você é escoltado. Qual DLC, Murilo? Não entendi, mano. Eita, que tá voltando aqui, bichinho. Ah, seu doido. Volta não. Como assim que você é escoltado? Rapaz, os comentários veio aqui que não consegui nem ler.
live, tipo, se você estiver vendo 720p por aí, a live vai travar bastante. Agora, se vocês verem 300p ou 240, não vai travar tanto. Beleza? É. Ô Vinícius, o Loirinho já é inscrito no canal. Eu falei pra ele se inscrever hoje de manhã, cara. É, e depois eu quero falar contigo. Se tu puder ajudar ele lá, eu só agradeço você, mano. Vamos estacionar aí, né, galera? Ver se nós é bom mesmo, né? Estacionar o caminhão aí. Eita. Ó, William, passa no canal do Loirinho Gamer, mano. Ah, DLC e carga especial. Mano, eu não tenho essa DLC, cara. Eu tenho que comprar ainda, mano. Mais pra frente, que quando eu comprar ela, eu trago, mano. Logo, logo vamos gravar junto. Se der, né, William? É bem assim, né? Você tem que ver, né, mano? Vamos, galera, vamos que vamos. Eita. Passando a 100 por hora aqui, galera. 100 não, né? 140 por aí. Já me inscrevi. Beleza. Oxe. Não dá nem pra botar 70 que a escolta não sai da frente. Ô filhão, isso daqui anda bem, tá? Acabei jogando no online, porque daí não tem esses carrinhos, né? Tu pega uma reta aí, tu bota 180. Murilo Game, mano, tá muito top jogar ETS e vendo e você sendo escoltado. Como assim escoltado, mano? Pera aí, vou parar aqui. Ei, galera, tô vendo um negócio aqui. E a polícia passando ali, vão devagar. Por dois carros, um atrás e o outro na frente. É, pois é, né, mano? Trânsito, né, cara? O metraquinha aqui na frente. Ô, tiozão, espera aí, tiozão. Não. Você não vai querer parar, eu vou fechar tua frente, deu. Ah, filho, não vai passar aqui, né, mano? Os trabalhadores ficam olhando a carga pra ver você. Meu Deus, tô atrapalhado aqui, peraí. Os trabalhadores ficam olhando a carga pra ver se pode viajar a DLC. Show de bola. Gui, já volto. Beleza, mano. Sim, ô Maurício. Se der certo, mano, eu vou comprar sim, cara. É top aquela DLC, né, cara? Meu Deus, mano. Como é top, filhão. Meu Deus, você tá doido? Eita, os caras lá tirando foto. Meu,
Vixe, que isso, Rufo? Aqui vamos, galera. Mais 87 km. Loirinho, já me inscrevi. Beleza, mano. Deixa eu entrar aqui, tiozão. Valeu. Cortando a frente, mas valeu, tá ligado? Tá de noite, que alegria. Também jogando no meio da pista mesmo, né, galera? Porque ninguém atrapalha, não. Ainda pode acelerar. Vamos passar aqui uma escaninha aqui, ó. Ih, vou passar a escaninha toca aqui, ó. Fica parada aí. Ih, aqui vão. Mais 65 km, galera. Estamos chegando. Viajar sem farol, beleza. Meu Deus do céu, não dá pra ver nada. Porra, mano. As multas. Ah, é verdade, né? Vamos viajar no escuro, então. Aqui vamos. Aqui vamos. Mas é louco mesmo, da cabeça. Tem uma curva aí que nós já vai fazer ela aqui, ó. E aqui, ó. Mete louco. Galera, deixa aquele like já pra que nós tá aí, ó. Vindo sem farol. Vai bater kkkô, mano. Que é motorista, cara. Pegando pedágio de R$ 60, caramba. Muito caro, mano. Foi um tiro. Podia ser R$ 1. Aí, 50. Ô tiozão, não. Vou fechar minha frente. Aí, ó. Folgado, né? Tá tirando. Deixa eu fazer. Fica aí. Quer apanhar, né? E aí, galera, ó. Deixa aquele like, ó. Tô andando sem farol aqui, ó. O bicho é doido. Eu dei minha polícia. Ui, ui, ui. E que deu? Ô, senhor policial. Queimou meu farol, cara. Eita. Ô tiozão. Acelera esse carro aí. Fica aí pra trás também. Cheira a fumaça. Vai deixar. Agora bate. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Não, o bicho quer cagar com tudo. Agora bate. Kkkk. Meu Deus do céu. Deixa eu achar um caminhão aqui, né? Não, vou bater no carrinho. Os carros não tem farol. Tem, mano, ali, ó. Pô, acabou a energia do caminhão. Rosa, como tô andando então? Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu, Berg. Meu, agora vai dar um acidente aqui. Aí, vai arrastar um carro pro outro. Ih, não quero saber. Tô nem aí, tem um dinheiro menor aqui, ó. Vamos arrastar um ali, ó. Olha ali, galera. Deixa aquele like já aí, ó. Ih, ih. Ô, Maurício, vi ele ali, mano. Olha que o cara parou, velho. Galera, já deixa o like, né? Porque tá louco aí, ó. De boa. Ô, mano, que nó que não tava com o farol ligado, mano. Galera, deu pra ver o carro voando ali, cara. Meu Deus, mano. O cara voou ali do nada, tio. Mau funcionamento no motor, meu Deus do céu. Não, olha. É, tu não quer pegar comigo? É, mas crédito não vai ligar. Tá tirando. Não, tu não me engana, filhão. Nada, né, mano? Maurício, vê se li o carro voando, cara. Você tá dando? Ah, também se pediu pra eu bater, né? Senão não ia ter nem batido. Você que pediu, daí eu bati.
T. Não. Ninguém falou aqui, minha negra, fazer o quê, né? Pra ver nada. Deu nem pra ver o carro voando. Tava escuro demais, cacá. Pois é, né, mano? Que dó, né? Podia ter ligado o farol, cara. Ia ser muito engraçado o carro voando, mano. Foi. É, o loirinho viu aqui, né? Também, né? Tá aqui do meu lado, né? Vai ver o quê? Que dó, mano. Oh, mas foi engraçado, cara. Você tá doido? Né? Qual é a empresa no Enes? Eita! É nessa aqui, erro. Não estacionar, né, galera? Meu Deus do céu. Deixa eu ver o freio de mão aqui, né? Pra não. Esse aqui é onde? O melhor diferencial dela, né? Deu, né? Para pular, não vou pular, não, vou estacionar aqui, né? Vai meter o louco que eu não venho aqui. Uma vez eu tive que estacionar com o bitrem aqui e me ferrei. Fique lá na frente. O que tá me mandando aí? É um grupo, ó. Eu ia, porque tava na marcha. Aí não, tá na. Uia. Nem é que tô ruim hoje, galera. Vocês me perdoem. Me perdoem, galera. Eu sou um anjinho. Ali, ó. Agora vai, no escuro assim, ó. Aí deixa aquele like, se inscreve no canal e ativa o sininho, né, galera? Pra ajudar nós aqui, né? Vamos, tiozão. Eita, bom. Meu Deus do céu, hoje vai ter esse tio. Vamos descarregar aqui e ter. Ihu. Não, não quero ouvir música. Aí já tá dando. Já tá baixando. Aí. Tolera, óbvio, como sempre. Nós é muito bom motorista. Mentira, nós é ruim mesmo. Não é mete louco. Vai que vai. Então é isso, né, família? Fazer uma live aqui só de ETS pra testar aqui. Pra ver como que é, mais ou menos, né, cara? Porque. Fazendo teste. Eu acho que vou fazer uma live agora de farming, né, galera? Mas é isso, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like para não perder a próxima live, se der certo, trazer uma live de farming simulator 17. E aí, galera, fiquem atentos, que daqui a pouco eu faço e tamo junto. Falou, galera.